Fala galera, seguimos aqui na coletiva de imprensa de Poliana Moça e agora mais uma vez vamos falar, desculpa com todo respeito, um dos maiores atores da história do Brasil, o grande Dalton Vick. Cara, que honra e seja bem-vindo ao nosso canal. É, um dos maiores atores por causa da altura mesmo, né? 1,92m. Né? Então... Bom, valeu, prazer estar aqui com vocês, prazer estar aqui apresentando para vocês essa nova empreitada do SBT, uma novela que para mim já marcou bastante, porque é um projeto que eu estou envolvido desde 2017, né? Esse ano completa assim, 5 anos que a gente está nesse trabalho, e foi uma das poucas vezes na TV brasileira que você tem uma continuação de novela, né? Então para a gente que é ator é muito, muito interessante, muito enriquecedor você poder revisitar um personagem, principalmente quando esse personagem passa por mudanças, né? Você tem, teve a forma que você fez ali na primeira temporada e agora tem um outro Otto, né? Então isso para mim está sendo bastante gratificante. Como você falou, é difícil novela brasileira ter uma certa continuidade. Só que Poliana Moça não é só uma continuidade, é uma evolução. E isso realmente é ainda mais raro quando a novela continua, porém, mostrando a evolução dos personagens, né? Com certeza, né? Porque a gente está acompanhando o crescimento dessa garotada toda que já estava na temporada anterior e que agora está vindo com tudo também. Então, agora a gente vai ver uma outra história, com outros dilemas, outras questões, outros conflitos que tem a ver com essa faixa que eles se encontram agora, que é da fase da pré-adolescência e adolescência, né? Então, assim, a novela, como da primeira edição, já marcou e também, como é que eu posso dizer, foi uma inspiração para muitos, ela vai continuar porque ela literalmente já está trazendo toda a realidade da família brasileira, né? Com certeza. É uma novela que ela traz uma leveza, né? Ela aborda temas importantes e sérios, mas de uma forma leve, uma forma que é fácil para as pessoas entenderem e se emocionarem e compactuarem com o que está sendo dito, né? Acho que o momento de mundo que a gente está vivendo é muito bom a gente ter um certo alívio, é muito bom a gente poder assistir um produto que busca as emoções genuínas, busca emoções boas, busca passar coisas boas para o público. Eu acho que isso é importantíssimo. Que bacana, Dalton. Eu quero te agradecer, sei que você está na correria como todo mundo aqui hoje, né? Obrigado por essa honra, por estar falar com a gente. Parabéns pelo trabalho não só em Poliana, como por toda a sua carreira. Obrigado. Você é um cara que eu adoro, minha mãe também adora, e que Deus te abençoe grandemente. O que precisar, conta sempre com a gente, viu? Valeu, muito obrigado. Grande beijo para vocês que estão assistindo a gente aí. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!